Beleza, galera, TMZX aqui, hoje com mais um vídeo pra vocês, uma série de Dark Souls. Beleza, eu tô aqui em Anorlondo. Dei um arpa aqui pra fogueira de Anorlondo. E agora vamos lá para aquela porta que se abriu quando a gente colocou o Lord Vessel lá no altar de Firelink, lá embaixo, lá. Aí abriu as portas, né, pra matar os bosses, que são os Lords. Tem um pra cá. Vou ter esse cara no meio do caminho aqui, ó. E aí, mano? Aqui, lá na frente tem um Sif. Que é um boss bem filha da puta. O Sif é um boss bem cuzão. Que, né, na primeira vez você não consegue matar ele. Mas vamos seguindo aqui. Vamos chegar nele lá. Beleza, é aqui, ó. A porta tá aberta. Se você vir aqui antes de colocar o Lord Vessel lá e tal, essa porta aqui vai estar tipo uma aquelas neblinas lá, só que laranja, né? Bom, já tem um javali na frente. Eu não curto muito esses javali, não. Que eu sou ruim pra caralho. Eu sou muito ruim lutando com esses bichos, mas beleza. Eu quero atrair eles pra fora. Que eu... Ai, caralho! Lá vem o bicho. Pera aí. Caramba, velho. O FPS aqui caiu. Que pela... Né? Olha, ele é tipo meio... Sei lá que seja feito. Ele é meio blindado. Da puta. Ah, morreu. Ele ainda dá 1000 almas, né? Morreu, beleza. Vamos prosseguir. Vamos continuar essa série aqui, porque, né? Que vamos acabar esse bagulho aqui, ó. Tem outro javali aqui. Nossa, o bicho aqui é destruidor de montanha de vida. Ô, seu porco-piranha. Pera aí que tá foda. Tem uma fogueira bem ali. Ai, tomei. Morreu. Liga a fogueira. Ah, ele deixou um item. Beleza, eu não vou dar Kindle nela não, porque eu tô com 20. Ah, me deu o elmo. O elmo do javali. Beleza, vamos lá. Ó, não tô entendendo essas travadas aí não, hein. Não tô curtindo não. Caramba, velho, negócio chato. Dark Souls 1 dá umas travadas loucas, né? O 2 não dá, velho. O 2 não trava. Ah, o Golem tá... O 1 trava, né? Mas o 2 não trava. É por causa do port do PC e tal, lá, né? Foda. É por isso... O 2 não trava. O 1 trava pra caramba. Dá umas travadas muito loucas, sem nada a ver. Caramba, tem um bicho aqui, velho. Nem tinha visto esse proxiranha aqui. Bem, então, aqui, ó. Tem um mago e tem um arqueiro. Isso é foda. Tá cheio de bicho aqui. Caramba, me acertou? Ah, quase. Tem um golem ali. Caramba, o bicho me acertou. Ai, caramba, tem um bicho vindo. Esse... Eu odeio mago, velho. O mago é uma bosta, né? Deixa ele tacar a magia dele que eu vou vazar. Ah, eu vou vazar aqui mesmo. Ai!
Matei o golem. E ganhei o pendante, o item que ele deixa. Pra gente entrar lá no... Na expansão, né? Beleza, tomando cuidado aí, porque tem esse mago fiado. Morreu. Mago também não aguenta nada, né? Foda essas arqueiradas aqui, ó. Arqueiro e mago. Porra, velho. Filha de uma pelanca. Tem almas ali embaixo, beleza? Tem itens embaixo dessa escada mesmo. Tem alguns itens. Ó, eu recomendo vocês pegarem, mas eu não vou não. Já tomei dois flasks. Estus. Não quero ficar. Oh, meu. Nossa, velho. Que sacanagem é essa? Hoje tá tenso. Eu lembro que tinha um cara aqui. Aí tá ali. É, tem esse cara aqui. Tem hora que ele não aparecia pra mim. Eu acho que tem que estar vivo, sei lá. Vai chutar eu não. Chutou. Nossa, velho. Fica quieto, velho. Ei! Vem aqui, otário. A cabeça dele também, pra ele parar de ser trouxa. Toma. Que ele deixa alguma coisa, cara? Dá 3 mil almas. Que coisa linda, né? Ai, caralho. Uma porra, mano. Filha de uma puta. Matei! Nossa, eu consegui. Eu achei que não ia dar, mas... Dark Souls, foda. Por causa disso que essa merda é foda. Essa merda não. Uma porta aqui, né? Cinzentada, de neblina e tal. Seguinte. Vamos equipar... Não, mano, tem que ter aquela porra. Aqui, ó. Anel de Sacrifício. Equipe esse bagulho aqui. Por aqui vai ter o Sif. Só que a gente vai ter que morrer com ele, beleza? É, ele vai ter que matar a gente. Olha aí. Yeah! Seu bosta. Desce aqui pra não tretar. Deixa eu me matar logo, beleza? Porque aqui você tem que morrer. Aqui não adianta, aqui você vai morrer. E o jogo já tava travando, né? Imagina essa agora. Beleza, morri. Só que eu usei o anel de sacrifício. Então não vou perder minhas almas, minha humanidade, nada. Só que eu vou perder o anel. Meio óbvio, né? Mas de boa. Esse anel é tipo específico pra essa parte. E o Sif, como é um otário, né? Ele vai prender a gente aqui na jaulinha dele. Vai deixar a gente preso. É um otário, né? Não tem como eu upar. Nossa, tipo 33 mil almas pra upar uma vez. Vai ter esse cara aqui, ó. Dá na bunda dele aqui. Que ele vai deixar a chave da cela. Tem inimigos ali pra frente, mas... Foda-se, eles vão uma merda. Tá uma cutscenezinha aí, ó. Esses trouxa aí, ó. Eles estão vindo trocar. Beleza, né? Para, jogo, velho. Você tá de sacanagem já, essa porra. Caramba, esses caras é foda, né? Desce aqui, porra. Não vai descer, né? Par, deixa ele quieto. Beleza, o cara subiu ali.
Deixa ele lá, né? Esse jogo tá com algum probleminha hoje, essa porra. Caralho! Ó o jogo, você vai querer me fuder, né? Ó, vai vir esses bichos doidos aqui, ó. Feio pra caramba. Nossa, velho, eu tô fudido pra jogar com essa porra aqui. Que tipo, tá travando aqui. Tá foda, né? Jogo zoadão. Ó, ó, olha isso. Não tem como jogar. Que merda, hein? Tem um lugar aqui que dá, acho que é da DLC mesmo. Tem um lugar da DLC que dá lag, mas dá lag mesmo. Tipo, não é nada de PC, nada. Até em console dá lag, aquela parte. É horrível, velho. Nesse port do PC aqui que dá lag pra caramba. Ah, beleza, vamos continuar. Ó, tem mais desses bichos escroto aí. Nossa, eu errei, velho. Nossa! Eu tô com uma arma que eu não consigo carregar, velho. Vamos continuar então. Puta merda, velho. Negócio chato, velho. Negócio chato. Gravando aqui na humildade. Tipo, o negócio tá 60 FPS. Beleza. Aí ele desce pra 30, pra 18. Do nada. Ah, beleza aqui. Que... Ah, fodeu. Nossa, ele tem uma linha tunada aqui. Não curti não. Pera aí. Deixa eu me afastar, né? Esses caras aí é tenebroso. Matei os dois, né? Isso, mata os dois mesmo. Daqui que eles estão saindo. Eu não tenho a chave desse lugar aí. A gente pega essa chave, acho que mais pra frente. Mais pra frente. Ah, vai te fuder, velho. Jogo filha da puta. Hoje ele tá que tá, hoje ele tá que tá. Né? Olha, que porra. Tá escroto já. Pera aí, onde que eu tenho que ir? Ah, tem que ir ali. Ah, tem uma escada ali embaixo, eu tô... Tô doido já. Se... Tá se travado louco, tá me deixando com raiva já, velho. Ai, que negócio chato. Estranho isso, não é legal. Magoi tá a 60 e ele desce pra 20. Eu tô parado, ó. Tô paradão. E o negócio fica descendo comigo parado. Isso que é estranho. Para, velho. Para. Nossa, eu tô jogando com lag, velho. Isso é foda, né? Tô jogando com lag escroto aqui. Lag de merda. Filha da Pelopix. Que negócio chato.
Para esse negócio aí. Já encheu. Beleza, a gente pegou uma chave dentro daquele baú. Eu achei que eu ia morrer naqueles caras lá por causa do leque. Aí a gente pegou uma chave, né? E vamos abrir uma porta ali no alto. Que lag zoeiro. Será que ele parou? Podia ter parado, né? O negócio cravou aqui, não sai mais dos 60. 60, 60, tá bom. Tem umas jaulas aí com os caras dentro aí. Deixa eles quietos. Ah, é, tem um cara ali em cima, né? Que subiu a escada. O cara conseguiu subir. É, esse é um cuzão mesmo. O cara tá aqui me esperando, só na armadilha, né? Ó, ó a sombra dele. Ué, vai descer agora, trouxa? Ô, joguinho legal. O cara tá descendo. Ah, vai morrer logo. Tchan, tchan, tchan. Tchan, tcharam. Tô com 11 Jesus Flask. Isso não é legal. Uma porta bem estranha aqui, vamos usar a chave. E já era. Preciso de uma fogueira. Esse vídeo, acho que esse vídeo não vai ter boss. Beleza? Teve o boss do Sif lá, mas não era o Sif, né? Bati na hora errada, velho. Teve o Sif lá, mas não era um boss, né? A gente tinha que morrer pra ele, mas esse vídeo aqui, o nome dele acho que não precisa nem. Acho que qualquer um adivinha o nome desse vídeo, né? Vai ser lag. Ah, mas essa parte é chata. Essa parte é chata. Tem mago aqui, ó. Tem mago. Filha da puta. Tem mago. Sabe o que que é mago? Mago é chato pra caramba. Ah, tem um arqueiro ali na frente. Tem um cara aqui, ó. Só na guarda, na armadilha. Pra gente ir correndo no arqueiro e ele vem por trás. Tô ligado já. Nossa, sua flecha faz curva então. Que da hora, fera. Beleza, sobe aqui. Olha o arqueiro, mano. Me acertou aqui. Enquanto eu estava me mexendo. Ah, o negócio estava rodando. Esse arqueiro aqui é bom, hein? Tá cheio de arqueiro aqui. Aqui tem cheio de arqueiro, cheio de mago. É uma desgrameira. Não, me acerta com essa flecha. Aqui é cheio de arqueiro. Ó, tem um mago ali. Tem um arqueiro ali na frente. Tô falando. Ainda bem que o mago não me acerta aqui, né? Pera aí. Filha da mãe. Toma. Mago é, né? É mago. Isso aqui é tenso. Agora desce. Tem um cara ali. Me acertou, velho. Me acertou. Esses arqueiros, tô falando. Esses arqueiros aí é muito bom. É bom até demais, esses arqueiros aí. Que isso?
Ó, o negócio que vem correndo aqui. Tô falando, velho. O que que eu tô falando? De verdade. Opa! Item bom aqui. O arqueiro tá lá em cima ainda. Eu não confio, mano. Eu não confio nesses baús. Um set de mago. Pra quem curte aí, né? Pra quem curte ser mago, ó. Eu não curto ser mago, não. Matei você! Tá tirando. Caramba, ganhei a cabeça na dele aí. Que eu falei pra vocês lá no... Um pouco no início da série. Que aumenta o número de almas que você ganha. Só que ela drena a vitalidade, né? Beleza. Tem esse... Ah, tem outro baú aqui. Olha, uma chave. Ah, essa chave abre aquela jaula do cara que tá lá embaixo, tu lembra? Abre aqui onde tá aquele carinha trancado. Beleza. Aqui não é nada? Achei que fosse alguma coisa aí. Beleza, essa chave aí eu vou usar depois. Depois eu volto lá e abro lá. Lá vai ter um Firekeeper Soul, beleza? Aquele item que aumenta a força da sua fogueira. Da sua fogueira não. Do seu Essos Flask. Então é um item muito importante. O meu tá mais 2. Se eu pegar aquele item ali naquela mulherzinha de Farolin, ia ficar mais 3. Item muito importante. Ué, tô fora, mano. Tem uma fogueira por aqui. Eu não vou lá sem salvar. Que eu vou encerrar o vídeo. Tô uma fogueira por aqui, galera. Me terminar o vídeo já, né? Não sei se vai ficar muito longo esse vídeo, não. Mano, tem uma parede aqui que não é real. Eu jurava que era essa. Ah, acho que é isso aqui, né? Tem uma alavanca aqui. Ah, é a alavanca mesmo. Ó. Aqui vai estar uma fogueira. Maravilha. Então é isso aí, galera. O vídeo ficou por aqui. Espero que tenham gostado. Comentem, avaliem, zoeira. Não vou ter nessa porra, não. Ou eu vou, né? Não sei. Não sei mesmo. Galera, vou sim, beleza? O vídeo ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Comentem, avaliem, inscrevam-se no canal. São os favoritos, se você realmente gostou. É isso aí. Falou. E fui. Próximo vídeo tem boss. Pra variar.